A partir de agora, a Câmara de Vereadores de Três Lagoas passa a ter a comissão permanente para a defesa dos animais. Após a 11ª sessão ordinária, aconteceu a 2ª sessão extraordinária de 2022, tendo como pauta específica a eleição da Comissão Permanente de Defesa, Bem-Estar e Direito dos Animais. Apenas uma chapa se inscreveu para concorrer, sendo aprovada por unanimidade após votação nominal. É um trabalho que eu queria fazer desde quando eu fui eleita aqui, então... Os animais eram tratados como segundo plano, hoje eles serão tratados como primeiro plano nessa Casa de Leis. Eu estou aqui pela causa animal e essas vitórias estão vindo, não tem como a gente se emocionar. Essa comissão é muito importante, né? Então tudo que vier de animais aqui, a gente vai poder investigar, a gente vai poder fazer um projeto melhor. Então, como eu falei, eles serão a Casa de Leis hoje, é a Casa dos Animais também. É muito importante criar essa comissão e eu estar à frente disso, porque eu luto com unhas e dentes todos os dias e eu acho que, graças a Deus, os colegas entenderam que essa luta é válida e todo mundo votou a favor. A Comissão de Defesa, Bem-Estar e Direito dos Animais será presidida pela vereadora Charlene Bortoleto, tendo como membros os vereadores Marcos Bazé e Sargento Rodrigues. Os integrantes são pessoas que amam animais também, né? Não poderia deixar de faltar. O Marcos Bazé foi a pessoa que deu a ideia dessa comissão, né? E o Sargento Rodrigues, que sempre está me ajudando ali também, é militar. Então, assim, os três, o Marcos com entendimento jurídico e o Sargento Rodrigues, né, com o pessoal da polícia, unindo nós três ali e gostando dos animais, a comissão ficou uma chapa bem interessante, porque nós vamos lutar e defender com unhas e dentes os interesses dos animais. O Centro de Controle de Zoonoses de Três Lagoas não tem o controle dos animais de rua. Segundo a vereadora Charlene, o que precisa é combater o abandono dos animais. É complicado isso, ter uma noção de quantos animais tem na rua, porque as pessoas precisam entender que é o seguinte: vamos supor que se pegar todos os animais que tem nas ruas hoje, amanhã vai estar o mesmo número, porque o abandono é diariamente. Esses animais estão nas ruas, eles não estão lá, eles não conseguem sobreviver muito tempo. Eles morrem atropelados, de doença, de fome, eles são domesticados. Então, a vida dele nas ruas, eles não nascem nas ruas e ficam lá até a sua idade idosa, morrem. Não existe isso, né? São animais que conseguem ficar ali sobrevivendo um mês, dois meses, três meses. Então, se a quantidade que você vê de bicho na rua é porque diariamente são abandonados. E muitos desses animais são aqueles que estão dando as voltinhas. Então, eu penso que o problema, a gente tem que ir na raiz do problema, é o abandono. É colocar uma lei mais rígida, fiscalizar e colocar as pessoas na cadeia, porque abandono é crime. Então, essa é a raiz do problema. A prefeitura pode fazer suas políticas públicas, castração, pode fazer tudo isso aí, mas se a gente não conscientizar e multar as pessoas que estão fazendo o crime de abandonar todos os santo dia, porque são caixas e caixas de filhote que são abandonados e muitos bichos que eles abrem o portão e simplesmente vão para a rua. Então a gente precisa ver isso aí, porque não adianta. Abrigo, ele só piora. As pessoas não vão lá adotar um bicho que está no abrigo porque eles querem filhotinho. Mas e a castração e a vacinação, assim como a microchipagem? Você fala de pegar os animais nas ruas, né? A prefeitura e não jogar responsabilidade para as protetoras. Sim, teria que ter uma equipe. Nenhum lugar tem isso, mas a gente pode fazer isso aí, pegar uma equipe para que a gente monitore. É muito difícil pegar os animais. Imagina você pegar um gato que ele é arisco. Então tem que ter armadilha para isso, tem que ter pessoal treinado para fazer isso. É muito difícil, mas precisa fazer isso aí. Isso que eu falei para você. O problema é conscientizar essas pessoas a não abandonar. Se a gente conseguir fazer isso aí, não vai ver bicho na rua. Em Santa Catarina, eu não vi um gato e um cachorro lá. Eu achei que não tivesse bicho na cidade, mas estava tudo dentro de casa, porque lá tem lei.
E aqui, você pretende criar algum projeto nesse sentido para punir quem abandona os animais? Ah, com certeza, tem bastante projeto meu que a gente está estudando para poder vir para punir, porque eu tenho que colocar responsabilidade no tutor. É isso que eu falo, as pessoas que têm seus animais em casa precisam ter responsabilidade. Não é só pegar o bicho ali e daqui a algum tempo abandonar e a gente vê o tanto de animais que tem nas ruas. Então tem que colocar uma lei mais rígida assim e aí a gente vai ver com políticas públicas, colocando punição, responsabilidade, conscientização, a gente vai ver uma cidade com menos abandono. Hoje não tem nenhuma lei que pune quem abandona os animais? Tem lei, mas o problema é quem fiscaliza e quem denuncia. O problema é, eu não consigo, como protetora, saber, todo dia tem abandono, mas quem é que abandonou? Eles são ninja. A gente não consegue saber quem abandonou os animais. O problema é esse, as pessoas precisam ter medo de denunciar.